Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Novamente aqui com a sua dica de jogo grátis na loja da Epic Games. Hoje é quinta-feira, então tem jogo grátis na faixa, seu pra sempre. E o jogo da semana aí é o Unrailed. Você vai pegar nesse período aí do dia 4, que é hoje, até o dia 11, e vai guardar pra sempre aí na sua biblioteca. Semana que vem temos o fantástico aí, Cook Serve Delicious 3, que é o simulador de cozinha, de fogão aqui, ó. Fogão Simulator, semana que vem aí para todo mundo, grátis. Não deixe de pegar, aguarde para sempre na sua biblioteca. Você nunca sabe quando vai precisar desses conhecimentos aí, né? Então, essa semana temos Unrailed, semana que vem Cook Serve Delicious 3, ou 3. Vamos dar uma olhada lá no Unrailed, que é um jogo aí de ação e estratégia. Jogos de festa aí, indie. Cooperativo, então dá pra jogar mais de uma pessoa ao mesmo tempo. É um jogo aí multijogador cooperativo, em qual você constrói aí com seus amigos o trilho de trem que atravessa aí vários lugares aí, segundo eles, no mundo gerados proceduralmente. Domine encontros aleatórios com seus habitantes, melhore o seu trem e evite que ele descarrilhe. Então, Unrailed deve ser descarrilhado, né? Normalmente aí custaria R$36,99, vai estar grátis aí até o dia 11 de agosto, não deixe de pegar. É o jogo base, claro, obviamente. Vou deixar o link na descrição. Para você pegar, basta ter uma conta aí da Epic Games, que é gratuito, né? Gratuito criar uma conta. Se logar com ela, eu vou deixar o link na descrição. Clicar aqui no obter, você vai responder lá aquelas paradas lá de... peraí. Vai clicar aqui, fazer o pedido, né? O preço é R$36,99, o desconto é o mesmo. Você vai clicar aqui, vai aparecer aquelas paradas lá de... pra você responder se você é um robô ou não, certo? Vou fechar aqui, porque o trailer começou a tocar que nem doido aqui. Não, mais imagens aí. É aquela arte pixelada. Aquela visão, eu sempre esqueço o nome dessa visão, se alguém lembrar, coloca aí nos comentários. Não é anamórfica, é outra coisa, eu esqueci o nome, sinceramente. Eu tenho que escrever isso em algum lugar. Pra rodar o jogo, tá aí o Windows 7 de 64 bits, processador aí dual core de 2 GHz, 4 GB de memória RAM, uma placa de vídeo do PC da Xuxa, HD Graphics 520. Opa, essa aqui acho que é mais fortinha, né? Ou não, não sei. Eu tô bem por fora. DirectX versão 9, eu tenho a 4400, só que ela é bem fraquinha. Ela é bem fraquinha, eu não sei se rodaria numa 4400, não sei. Ocupa 2 GB no HD, compatível aí com DirectX. Pode utilizar aí um controle. E requer aí um processador e sistema operacional de 64 bits. Deixa eu dar uma tosse. Bom, tossi. Áudio. Não tem aí um áudio, uma língua específica. Várias línguas. Legendas, obviamente. Inclusive português. Legendas ou títulos, né? Alguma coisa do gênero. Inclusive português. Não deixe de pegar esse jogo. No Unrailed. Semana que vem temos aí o fantástico Cook Serve Delicious 3, que deve ser o simulador. Segundo ele aqui, é um simulador aí de cozinha, né? Gerencia aí seu food truck, servindo centenas de pratos diferentes por toda a América, devastada pela guerra, nessa enorme sequência da série com milhões de cópias vendidas. Então, tem aí, é o simulador de fogão. Não deixe de pegar o Unrailed, o descarrilhado, e é isso. Não esquece também de se inscrever no canal se ainda não é inscrito, dar aquele like, ativar o sininho, por que não? E é isso, até a próxima, muito obrigado, falou!